estamos no coração da nossa cidade, mais propriamente no bairro do Troino. Venho ter com o Nuno Paulino, um artista da nossa cidade. Estamos em frente à loja chamada Pedaços de Mar. Convido-vos a entrar e perceber o porquê deste nome. Obrigada pela vossa disponibilidade. Começaria por perguntar porquê o nome Pedaços de Mar? Ora bem, antes de mais, muito obrigado pela oportunidade que a Câmara está a dar a nós, e não só a nós, a outros artesãos, artistas e pequenos produtores da nossa cidade. Acho que é uma iniciativa de louvar e ainda bem que está a acontecer. Em nome da Câmara, agradecemos. Obrigado. Ora bem, em relação ao nome Pedaços de Mar, o nome surge derivado à grande paixão que tanto eu como a minha esposa, a Ruth, temos pelo mar. É notória. Sim, eu julgo que sim, que se nota. Quem entra aqui percebe que realmente há uma paixão muito forte em relação ao mar. E mesmo antes de resolvermos colocar essa nossa paixão, transformá-la num negócio, nós já fazíamos peças que usávamos como decoração na nossa casa, e a nossa ideia sempre foi fazer peças utilizando materiais que o mar devolve, por assim dizer, porque o chamado lixo, que eu não gosto de lhe chamar lixo, para mim são oportunidades de fazer peças transformar que... Transformar em algo. Exatamente. E depois esse conceito foi também abrangendo outras partes. Começámos a aproveitar outras peças de lixo mesmo, coisas que as pessoas descartam, objetos... sei lá, desde candeeiros, utensílios de cozinha, eletrodomésticos, portanto já usámos tudo um pouco na concepção das peças. Portanto, e o nome Pedaços de Mar surge precisamente daí, porque para nós cada peça destas tem um pedacinho de mar, ou uma madeira de deriva, ou um bocado de uma corda de uma rede, ou uma boia, um utensílio de cozinha que se encontra, incrivelmente encontram-se bastantes nas praias, é impressionante. E um sem número de objetos, as conchas também, alguma areia, não muita, mas também utilizamos. Portanto, e achámos que o nome Pedaços de Mar era excelente e fazia justiça. Caixava na perfeição. Exatamente. Portanto. Uma das coisas que eu reparei é que os vossos peixes não estão pintados, ou seja, a pintura que eles têm não foi dada novamente. Gostei que tivesse puxado esse pormenor. Porque, por vezes, nós vimos algumas peças, isto não é uma crítica, é apenas um constatar de factos. Há pessoas que fazem coisas com às vezes peças supostamente recicladas, que usam madeiras recicladas, outro tipo de materiais, mas depois gastam toneladas de tinta e vernizes e resinas para fazer as ditas peças. Eu acho que isso é um bocadinho contraproducente. Portanto, se eu estou a tentar reciclar alguma coisa em prol de uma ajuda ao meio ambiente, a mantermos um ambiente mais limpo, não me faz sentido depois gastar toneladas de diluentes, tintas e resinas para a concepção dessas mesmas peças. Portanto, parece-me um bocadinho contraditório. Portanto, daí eu chamar-lhe peixes com alma, porque para mim eles têm mesmo muita alma. Eles são todos feitos com madeiras recuperadas de embarcações de pesca antigas, que são descartadas, deixadas ao abandono, que muitas vezes nós encontramos, inclusivamente, enterradas no lodo. O que me fez começar a fazer estes peixes foi que eu acho um bocadinho triste estes barcos que se falassem, teriam... Iriam-nos contar muitas histórias. Milhentas histórias para contar. E acho triste serem descartados, chegaram ao fim da vida e são descartados e são deixados a apodrecer num sítio qualquer. Isto também é uma tentativa de prolongar um bocadinho essa vida,
prestando uma homenagem não só às embarcações, mas também aos pescadores de uma forma geral, mas em particular da nossa cidade, por ver se são... E ainda por cima neste bairro, não é? E ainda por cima neste bairro, porque a escolha da localização da nossa loja também não é toda inocente, foi precisamente também a pensar um pouco nisso, portanto, juntar o útil ao agradável. As primeiras peças, portanto, que vendeu, o conseguir libertar-se ainda por cima de peças com tanto sentimento e com tanta história, não é? Conseguir libertar-se dessas suas peças, não deve ser fácil. Não é fácil. Não é mesmo nada fácil. A primeira peça, o primeiro peixe com alma que vendemos, nós já estávamos aqui, tínhamos a loja há pouquíssimo tempo ainda, e eu fiz aquela peça com a intenção de a levar para casa, não é? Mas pendurei aqui, exatamente nesta parede, até levar para casa. E não cheguei para casa, e foi-me bastante difícil vendê-lo. E ainda hoje é. Todas as peças agora portanto, são entregues com certificado. Esse certificado explica qual é a origem das madeiras, das peças que utilizamos, dos metais, qual é a proveniência, para as pessoas também perceberem, porque isto não é só um aglomerado de coisas velhas e lixo e... Para mim é muito mais do que isso, tem muita alma mesmo, e qualquer pessoa que tenha um em casa, numa parede, muitas vezes dizem, pá, às vezes estou sentado no sofá e parece que a peça está a falar comigo, porque tem mesmo uma presença muito, muito forte. É muito complicado deixá-las ir, muito complicado. Podemos ver um bocadinho do seu trabalho? Tem alguma peça que possa... Sim, tenho uma peça que falta um pequeno detalhe, que é colocar, terminar a parte do olho e explicar quais são as peças que utilizamos para compor o olho. Sim, pode-se okay. fazer isso. Então sim. Vamos lá. Okay. Ora bem, aqui temos mais um peixe com alma que está praticamente pronto. Portanto, a única coisa que falta é acabar de compor aqui o olho, e depois leva, é o único produto que nós utilizamos no fabrico dos peixes, na composição dos peixes, é um produto, uma espécie de óleo que é aplicado tanto nos metais como nas madeiras, e que nos metais para a corrosão, portanto para a oxidação, se tiverem ferrugem não vai enferrujar mais, portanto uma questão de conservação. E nas madeiras vive um pouquinho a cor das tintas. Este peixe, só para explicar um bocadinho a origem das peças, portanto estas madeiras, estas duas que fazem, compõem a figura, vá, a silhueta do peixe, tiveram origem numa embarcação de pesca aqui do estuário do Sado. Esta parte azul tiveram origem numa embarcação também do estuário do Sado, mas no outro lado do rio, portanto na Carrasqueira. A chapa é uma chapa que pertencia a um portão de uma quinta abandonada que nós recuperámos, que estava abandonado, estava deitado ao chão, e eu achei que tinha, a cor da tinta era interessante, e o efeito que a chapa galvanizada tem, achei que iria ficar bem com o peixe. Sim, teve no meu pensamento. Aqui o olho, isto é um prato, julgo que isto seja latão, que também estava no lixo, estava descartado, portanto, porque estava machucado, mas a circunferência estava intacta, que para mim é o que importa. E eu agora, para terminar tudo isto, vou juntar mais esta peça, não sei bem o que é que isto seria, mas também estava no lixo, portanto, eu achei interessante e que me haveria de fazer falta, e que seria interessante aplicar num peixe. E ainda esta estrela, que mais uma vez não faço ideia do que é que isto seria, mas que também achei interessante, portanto, e todas estas peças em conjunto irão compor aqui o olho, a parte final daqui deste peixe com alma. E eu acertar, e não estou a acertar. Agora ajuda, posso tentar. Já está. Okay. Já está. Agora dou-lhe aqui um aperto. Vou tentar centrar para deixar este rebordo do prato em latão. Pronto. E depois, para terminar, vamos colocar esta pastilha
de vidro, que não foi apanhada no lixo, mas nós sabemos que foi feita com vidro reciclado, portanto, é mais para uma das... Exatamente. Nós procuramos, aliás, eu vou aproveitar para vos mostrar, isto são umas peças em vidro, que são feitas de vidro reciclado, vêm da Palestina, são completamente feitas à mão, portanto, sem... É incrível a maneira como isto é feito, parece que não é de agora, não é dos nossos tempos. Não são perfeitas, coisa que eu adoro, portanto não. É uma peça única. É, completamente manual. E vamos começar, portanto, também a incorporar em algumas peças de iluminação, porque fazem realmente um efeito muito giro. Portanto, mesmo quando temos que utilizar peças, mesmo na bijutaria que a Ruth faz, tentamos utilizar materiais ou que nós sabemos que são reciclados ou que serão facilmente reciclados. Portanto, nada de plásticos, apenas vidros, metais e madeiras são aquilo que nós utilizamos. Ficar mais sensíveis para tudo. Sem dúvida. Sem dúvida. Eu sou sempre da opinião, sem fundamentalismos, sem exageros, mas temos que olhar com consciência, acima de tudo com consciência. Sim, eu gosto de pensar que aquilo que nós fazemos são tesouros, eu tinha alguma dificuldade em encará-los como arte, mas confesso que aos poucos estou-me a render à evidência e eu já os vejo como arte. E são peças que definem aquilo que a nossa cidade é, aquilo que nós somos como setubalenses, que nós somos como cidade, e eu acho fundamental nós prolongarmos e enaltecermos aquilo que nós somos, não termos vergonha de carregar nos erros, de sermos setubalenses, de gostarmos de carapau, de sardinha e de choco. Temos que assumir de uma vez por todas aquilo que nós somos. E somos setubalenses, somos assim, temos o coração na boca, como se costuma dizer. E isso eu acho que é de extrema importância nós não nos esquecermos desse por maior, não é um pormenor. Um pormenor grande. Sim, muito. Nuno, resta-me agradecer, obrigada pelo vosso tempo, continuem o vosso excelente trabalho e que nós, pronto, possamos partilhar toda estas peças maravilhosas que vocês criam. Queria agradecer mais uma vez à Câmara Municipal pela criação deste evento. Porque ainda por cima nos tempos que correm é muito importante para os artistas, para os pequenos produtores, para os artesãos poderem ter alguma exposição e através dessa exposição eventualmente fazer algumas vendas, porque os tempos são difíceis, como todos nós sabemos. É verdade. E como os tempos são difíceis, deixamos então aqui o apelo: explorem setubalmostra.pt e de certeza que vão encontrar produtos de excelência que gostariam de ter na vossa casa. Contamos convosco. Obrigada.